Peguei aqui o amigo sem querer aqui. Ih, tá na Avenida Brasil aqui, hein? Tá aparecendo na Avenida Brasil aqui. Por que tu tá virando o contrário? Assim é mais fácil de ir, porque a mão ajuda a empurrar o corpo. Otário! Tá me afundando, tá? Agora, escuta. Agora é o seguinte. A gente vai correr pro mesmo lugar que tá indo. Segue o fluxo, vai. Continua seguindo. Quando eu falar vai, a gente vai deitar e tentar nadar o contrário. Então, ó, a gente tá indo pra cá. Olha aí, vai. Em vez de a gente deitar e fazer isso aqui, a gente vai deitar e tentar ir pra frente. Pra vocês verem a dificuldade. Moço, ele pode brincar? Pode, mas a gente tá fechando agora. É a última. Vai, levanta na borda. Rapidão, rapidão. Correndo! Vai! Cuidado com a pequena! Vai, caramba! Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! Levanta! Ó, garoto, cara aqui! Vai! Você tira o contrário, João, pra lá. Jogando aqui! Pra lá, João. Ó, pra esse eu daria uma nota lá. Lamentável. Muito ruim. Ô, Isabela, você quer morrer afogada no raso, garoto? Isabela bebeu metade da Meu Deus do céu.